Um noticiário moderno e objetivo, com tudo o que é fato, em Naviraí região, na TV News. E na edição desta segunda-feira, dia 7 de janeiro, você confere. Novo prefeito é empossado em Naviraí. Vereador eleito presidente agradece apoio dos colegas da casa. Comandante destaca campanha de Natal e projeto Amigo do Bombeiro no município. Técnico do SEM destaca amistoso realizado no Virotão. Diretores do SEM falam sobre a equipe para 2013. No bloco policial você confere. PM prende jovem com televisão roubada em entidade. Polícia Civil prende trio acusado de matar taxista. Previsão do tempo, cotações agrícolas e financeiras. Não saia daí, voltamos dentro de alguns minutos. Novo Supermercado Chama. No Chama tem tudo o que você precisa. Economia com preços baixos, variedade e qualidade, atendimento simpático e alegre de quem gosta do que faz. São milhares de itens à sua disposição. Açougue, padaria e confeitaria, frios, laticínios e congelados, produtos de limpeza, perfumaria, bebidas, confecções e presentes. E a tradicional feirinha do Chama, todos os dias com frutas e verduras fresquinhas e promoções imperdíveis. Maior e mais moderno, o Chama está com novas e confortáveis instalações para facilitar e dar comodidade às suas compras. Venha ser feliz no Supermercado Chama, o supermercado da família. Peças para caminhões? Incosul Autopeças. O que você precisa em peças e latarias para caminhões Mercedes? Incosul Autopeças. Peças em geral para veículos Volkswagen, picape Chevrolet, Toyota e Ford. Além de para-brisas, amortecedores, tanques, rolamentos e filtros. Incosul Autopeças. Bom atendimento e peças originais. Incosul Autopeças. Na Veimar Gonçalves Torres, 1052, saída para o Porto Caiuá. Disque entrega 3461-2774 ou 3461-2219. O Na TV News está de volta e você assiste a partir de agora. Novo prefeito é empossado em Naviraí. No último dia 1º, o ex-vereador Leandro Pérez de Matos, o Léo Matos, tomou posse como prefeito do município. A solenidade aconteceu em frente ao Paço Municipal. Mesmo com a forte chuva que caiu, ele recebeu das mãos do ex-prefeito Zelmo de Brida a faixa de prefeito da cidade. Léo e o seu vice irão administrar a cidade até 2016. O repórter Odilo Balta esteve lá e tem mais informações. Para você, amigo do Canal 44, a gente vai trazer agora uma matéria que a gente fez com o prefeito eleito, empossado, Léo Matos. E essa matéria você confere agora. Um dia importante para a nossa cidade, uma troca de governo, de um prefeito que está saindo, que muito fez. Algumas coisas ainda ficaram, que é a nossa missão agora organizar, mas que muito fez. Esse ano nós teremos várias obras para inaugurar do prefeito Zelmo de Brida. E aí eu ressalto o trabalho do prefeito Zelmo, que é um trabalho que foi reconhecido pela população em pesquisas e opinião. Lógico, nem sempre a gente consegue atender a todos. E vai ser assim com a gente também. Mas nós estamos entrando focado com o objetivo de trabalhar pelo povo na Viraí. De executar realmente as obras, as mudanças para atender a população de Naviraí. Nós governaremos para o povo, não para indivíduos. Nós vamos trabalhar para a coletividade. E é assim que tem que ser. Dinheiro da prefeitura tem. É um recurso muito bom. Naviraí é uma cidade que cresce por si só. Tem um orçamento bom. Então nós temos que planejar para atender e minimizar aí os problemas da nossa população. Gostaria de mandar um abraço para todos os naviraenses que estão ouvindo agora. Desejar um feliz 2013. Como vereador, eu já ia muito em Brasília, levei muita porta na cara. Muito parlamentar que falava que vereador não deveria ir lá pedir recurso. E vários deles mandaram eu virar prefeito para ir lá pedir. Agora eles estão enrolados comigo. Eles vão ter que atender o povo na Viraí. E nós vamos em comitiva, com certeza. Nós vamos 3 vereadores e o prefeito para lá e o vice para poder pedir recurso. Graças a Deus temos um apoio muito grande da bancada, deputado Fábio Tradi, deputado Giroto,
deputado Geraldo Rezende, deputado Biff, nem se fala, é o campeão aqui na Viraí de recursos, os três senadores, o deputado Marçal, que tem apoia aí o nosso vereador Adriano, nós temos aí o deputado Vander, que apoia o vereador Galo, que tem ajudado muito na Viraí na questão do asfalto, sol nascente, enfim, nós temos acesso a todos, temos que nos planejar, programar, fazer com que esse núcleo de projetos realmente funcione, porque hoje tudo depende do SICOMV e nós vamos estar valorizando e investindo em alguns funcionários para cuidar do SICOMV, cadastrar os programas federais e buscar os recursos federais para poder ajudar na Viraí. Mas, com certeza, muita coisa boa vai acontecer. É isso aí, amigo do Canal 44. Você assistiu uma matéria que a gente fez exclusivamente, né? Para você, amigo assinante do Canal 44. É o Na TV News, trazendo para você essa informação. Vereador eleito presidente agradece apoio dos colegas da casa. Após a posse dos vereadores, que aconteceu no dia 1º, eles se reuniram e elegeram Cícero dos Santos como novo presidente da Câmara Municipal de Naviraí. Ele agradeceu seus colegas do Legislativo pela confiança. Hoje é um dia que sacramenta um projeto político nosso, né, de chegar a esta casa como vereador e também presidi-la. É importante a presidência da casa, ela ajuda, né, na condução da questão política do município, ela ajuda na condução administrativa, ela interfere, ela trabalha diretamente, né? E esta presidência, não só eu devo ela aos companheiros vereadores que estiveram comigo, foram 10 votos para mim, para a nossa chapa, e tiveram os 3 votos contrários, que é normal no jogo, isso é democrático. O vereador Galo votou contra, vereadora Solange de Mello votou contra e vereador Jean votou contra, mas isso é um momento, né? Agora nós temos que pensar que a casa segue unida, os 3 vereadores buscando o entendimento, o melhor para a casa e o melhor para a cidade. Estou muito feliz, Regis, é um momento histórico na minha vida e eu tenho compromisso nas minhas entrevistas de dizer isso. Devo isso ao meu Deus, ao Senhor Jesus Cristo, a Ele toda honra e toda glória, porque se não fosse Ele, nós não estaríamos aqui. E devo isso também à minha mãe, à minha família, às pessoas que votaram em mim, meus amigos, meu partido, enfim, a todos aqueles que confiaram na minha pessoa. Vou representar bem esta casa e também vou exercer o mandato que o povo me deu no dia 7 de outubro. Tenho certeza, a população de Naviraí, ela terá aqui na presidência da casa, na condução dos trabalhos, um valente, um guerreiro, um batalhador, um filho de Naviraí, de família pobre, que passou fome, que passou necessidade, que passou privações nessa vida. Eu vou deixar um conselho, como eu sempre digo, Betinho, aqui. Sonhe, população de Naviraí. Vou dizer aos meninos pobres, aqueles que não têm oportunidade, aqueles, assim como eu não tive, né? Vou dizer para vocês, pense na vida, sonhe. A vida proporciona muita, muita esperança, proporciona a nós muita expectativa e também muitas surpresas. Sonhe, quer ser médico, vai ser, quer ser advogado, vai ser, quer ser vereador, vai ser, quer ser prefeito, quer ser governador, presidente do Brasil, assim como o presidente Lula, vai ser. Devo isso ao povo de Naviraí, devo a Deus, devo às pessoas que confiaram na minha pessoa. Não vou decepcionar. Após os comerciais, veja aqui no Na TV News. Comandante destaca a campanha de Natal e projeta o Amigo do Bombeiro no município. Técnico do SEM destaca amistoso realizado no Virotão. Previsão do tempo, cotações agrícolas e financeiras. Voltamos já. Copa Sul, Cooperativa Agrícola Sul Mato Grossense. Há mais de 30 anos participando do progresso da nossa região. Promovendo ótimas condições de produção, beneficiamento, industrialização e comercialização. Conta com modernos equipamentos alinhados com sua qualificada equipe de colaboradores e cooperados. Unindo forças para prosperar ainda mais. Copa Sul, Cooperativa Agrícola Sul Mato Grossense. A força do cooperativismo desta terra. Naviraí agora tem Supermercado Paraíso, com o selo da Smart, uma das maiores redes de supermercados do Brasil. Açougue, padaria, seção de frutas, verduras e legumes, lojinha com roupas, acessórios, brinquedos, material escolar, plásticos e alumínios. Tudo o que você precisa tem aqui. Só o Supermercado Paraíso tem o cartão Super Compras, seu cartão de vantagens e que não exige comprovação de renda. Supermercado
do Paraíso, seu novo ponto de compras de Naviraí, na Avenida Amambai 1360, Jardim Paraíso. Fone 3461-4874. Realize seu sonho e faça o melhor negócio da sua vida. Oriente Imóveis, chácaras para recreio, lotes de 2 a 3 mil metros quadrados, a 2 quilômetros do centro da cidade. Invista com segurança e proporcione à sua família momentos de descontração e lazer ao lado da natureza, com financiamento em até 60 vezes. Compra, venda e locação de imóveis residenciais, comerciais e rurais. Salas comerciais e apartamentos de 1 e 2 quartos no centro da cidade a partir de R$ 400. Plantão de vendas. Shopping Oriente, Sala 4. Estamos de volta e você confere a partir de agora. Comandante destaca campanha de Natal e projeto Amigo do Bombeiro no município. Major Moreira fala sobre estes dois eventos realizados na unidade de Naviraí. Veja a matéria feita por Altervir Nunes e o Nilson Morales. Nós tivemos uma satisfação muito grande de estar emplacando essa campanha esse ano. E o ano que vem vamos manter também. Foram doados mais de 650 brinquedos, né? E como uma forma até de privilegiar os profissionais que trabalham direto com crianças carentes, nós pedimos ajuda aí das agências de saúde que conhecem, que pesam as crianças durante o ano inteiro, e elas realmente sabem onde estão as crianças realmente carentes da cidade. E distribuímos senhas e o trabalho de entrega desses brinquedos vai ser feito amanhã, no período da tarde. Bom, e sobre o Amigo do Bombeiro? Sim, o Amigo do Bombeiro ele está sendo lançado esse ano. São pessoas que contribuem ou contribuíram ou irão contribuir de forma direta ou indireta para o sucesso da corporação. E para nossa surpresa, a gente elencou várias e várias pessoas, e de uma forma até democrática interna, eu pedi para o nosso efetivo estar indicando, e a gente fez uma votação e chegamos num grupo de 30 amigos que vão ser homenageados na noite de hoje. Como foi o ano para o bombeiro? Sim, o ano para o Corpo de Bombeiros, a gente fechou o relatório anual, onde a gente consta os nossos indicadores. Resumidamente, nós temos uma ocorrência a cada 2 horas e meia aqui em Naviraí. Cerca de 9 ocorrências diárias e 5 vítimas por dia. Então a cidade está crescendo, o Cone Sul está tendo esse desenvolvimento que a gente está acompanhando. E só que junto com isso, vem as ocorrências, né? O crescimento, a quantidade de veículos está aumentando. E o bombeiro tem que estar cada vez mais bem preparado para esse crescimento. Técnico do SEM fala sobre amistoso realizado no Virotão. Após a vitória no amistoso contra o time de Toledo por 2-1, sábado, aqui em Naviraí, Itamar Bernardes falou sobre a equipe para este ano. Os repórteres Odilo Balta e João Paulo estiveram no estádio e têm mais informações. Para você, amigo do Canal 44, estamos aqui no estádio Virotão, em Naviraí. Hoje começa os preparativos, né, do SEM, que está fazendo um amistoso contra o time lá de Toledo, Paraná. A gente esteve por aqui e pegou alguns depoimentos, e essa matéria você confere agora aqui no seu Canal 44. Um amistoso hoje com a grande equipe, que é o Toledo, né? Disputa o Campeonato Paranaense. A gente já conhecia vários jogadores, mas sabia que jogar é difícil, e foi um bom teste. Com relação ao campeonato, como é que está a equipe? Não, acho que nós temos aí duas opções, o time B e o time A hoje entrou em campo. Agora, quarta-feira em Toledo, vamos colocar a equipe já titular. Com relação à torcida, pedir que venha, a equipe está preparada, rumo a ser campeão de novo? Sim, eu acho que o nosso objetivo, voltando na Naviraí de novo, é ser campeão. E com certeza, torcedor apoiando, vai ser muito importante para a gente aqui. Essa foi a matéria que a gente fez no amistoso do SEM, dando pontapé inicial no campeonato 2013 a nível estadual. A gente está trazendo para você no bastidores, é o Na TV News, no seu Canal 44. Diretores do SEM falam sobre a equipe para 2013. Bom teste, né? Primeiro essa apresentação perante a torcida nossa. O resultado era o menos interessante, certo? Ainda bem, graças a Deus que veio a vitória, que sempre começar um trabalho com a vitória é bom. Mas os resultados eram menos importantes. O que a gente precisava mesmo é ver a equipe jogar,
ver como é que a equipe estava para que o próximo semestre para frente já comece, a comissão técnica já comece, já definir a equipe que vai estrear contra o Curumbaense. Com relação ao amistoso, já tem um marcado já? Quarta-feira que vem, lá em Toledo, jogo de volta lá. A gente preferiu fazer dois amistosos contra a equipe forte, que joga a primeira divisão do Paranaense, em vez de fazer contra o Amador. Para a gente realmente ver, porque não adianta nada você fazer um amistoso fraco e se enganar. Você tem que ver realmente que estágio que a equipe está, o que precisa ser melhorado. E daqui para frente é isso aí que a comissão técnica se preocupa. É bom frisar também a participação da torcida, que compareça, que venha, né? A torcida de Navidade é espetacular, né? Gosta, é apaixonada pelo time. E com esse resultado, contra uma equipe da primeira divisão do futebol paranaense, mesmo uma amistosa, você pode ter certeza que vai empolgar mal o torcedor ainda. E na estreia, dia 19, contra o Curumbaense, vai ser casa cheia. E foi importante esse primeiro jogo amistoso, agora temos outro na quarta-feira, um jogo onde que o treinador pôde botar praticamente aí 80% dos jogadores para jogar, todo mundo viu que no primeiro tempo foi uma equipe, na segunda outra equipe, e o resultado para nós foi bom. Mas também, se nós tivéssemos vindo o resultado diverso, para nós o importante é o treinador, a comissão técnica, avaliar os jogadores dentro do campo, que até agora trabalharam só na preparação física, trabalharam na questão de recreativo com bola, mas não jogo amistoso. Então esse jogo serviu, por isso que escolhemos o Toledo. Toledo é uma equipe da primeira divisão do Campeonato Paranaense. Então não adianta nós fazer amistoso com um time amador. A avaliação tem que ser jogar com um time forte, e todo mundo viu que o time do Toledo é um time forte. E quarta-feira vamos lá de volta e encerramos essa parte de treinamento, a parte aí vamos partir só para o campeonato. Com oferecimento de Copa Sul, Cooperativa Agrícola Sul-Mato-Grossense, vamos à previsão do tempo. Imagens da praça central da cidade mostram que nesta segunda-feira, Navidaí amanheceu com temperatura alta, com sol forte e algumas nuvens, permanecendo assim durante todo o dia. A máxima foi de 35 e a mínima de 21 graus. Para a terça, a previsão é de sol forte, com possibilidade de chuva no decorrer do dia. A máxima será de 33 e a mínima de 21 graus. Quarta deve ser de sol forte, muitas nuvens, com chuva a qualquer hora, com pouca mudança na temperatura. A máxima será de 34 e a mínima de 22 graus. Vamos agora aos indicadores econômicos para esta segunda-feira, dia 7 de janeiro. O dólar comercial está cotado a R$ 2,02, tanto para compra quanto para venda. No turismo, o dólar está cotado a R$ 1,94 para compra e a R$ 2,08 para venda. O euro está cotado a R$ 2,65, tanto para compra quanto para venda. A saca da soja de 60 kg está cotada a R$ 58,50. A saca do milho, também de 60 kg, está cotada a R$ 25,50. O algodão em pluma está cotado a R$ 52,00. A arroba do boi gordo está cotada a R$ 92,00. Não saia daí e veja no bloco policial. PM prende jovem em flagrante com televisão roubada. Polícia Civil prende trio acusado de matar taxista. O Supermercado Maquino coloca à sua disposição mais uma variedade de produtos de qualidade, sempre com grandes promoções. Buscando atender a todos os bairros da cidade com mais comodidade e conforto. O Supermercado Maquino agora está também na Rua Lourdes, número 30, em frente à creche Mamãe Zezé. 30 anos fazendo parte do seu dia a dia. Agora em dois endereços. Supermercado Maquino na Veimar Torres, 376. Fone 3461-1577. E na Rua Lourdes, 30. Fone 3461-1010. Adquira já o plano de assistência familiar que há 22 anos garante a sua tranquilidade. Procure a unidade Pax Primavera da sua cidade e garanta os nossos serviços. Pax Primavera, tranquilidade para você e sua família. É Câmbaro. Se você vai construir, se você vai reformar, a Câmbaro tem o que precisar. Vem pra cá, aqui tem facilidade pra pagar. É Câmbaro. Câmbaro é tradição, atende toda a região. Tem
variedade, preço bom. Cambaru, a solução da sua construção. Avenida Campo Grande, 65, Naviraí. Supermercado Cevale, onde todo mundo tem prazer de comprar. É o lugar onde se encontra de tudo. Tem bom preço, Supermercado Cevale. Passear com toda a família é diversão com mais economia. Tem qualidade, facilidade pra valer. O Cevale tem tudo pra você. Supermercado Cevale. Estamos de volta, veja agora no Bloco Policial. PM prende jovem em flagrante com televisão roubada. Na tarde deste domingo, a Polícia Militar de Naviraí prendeu em flagrante Márcio Henrique de Almeida Moreira, de 20 anos, logo após ele ter furtado uma televisão na casa onde funciona o Projeto Maranatá, localizada na Avenida Dourados, no centro da cidade. Márcio, que tem uma extensa ficha policial por furtos e roubos, aproveitou a tarde de domingo, momento em que não havia ninguém no local, e arrombou a janela do fundo da residência onde funciona o projeto, elevando um aparelho novo de TV 32 polegadas, que ainda estava na caixa. Márcio ainda tentou destruir a central de alarmes no local antes de fugir. Com o alarme do local disparado, um segurança da empresa foi até o local e avistou Márcio algumas ruas abaixo carregando o aparelho de TV. O segurança acionou a PM, que de imediato realizou buscas nas imediações, conseguindo prender Márcio e localizar o aparelho que ele teria deixado escondido em um terreno baldio localizado próximo à Avenida Amélia Fucuda. Após ser feito flagrante, Márcio foi encaminhado para o presídio local. Polícia Civil prende trio acusado de matar taxista. A delegada Cláudia Angélica Gerei pediu a prisão preventiva de Fernando da Silva Vieira, de 20 anos, e a internação dos menores WHS, de 17 anos, e JA, de 16 anos, em uma das unidades da UNEI, Unidade Educacional de Internação do Estado. Os três são acusados de terem matado a chutes e socos o taxista Gerson Pereira da Silva, de 52 anos, na noite de 31 de dezembro. No sábado, o menor WHS, de 17 anos, acompanhado de sua mãe e de Fernando, compareceram à delegacia de Polícia Civil, onde prestaram depoimento e confessaram o crime. O outro menor de 16 anos que tinha sido liberado na manhã da última quinta-feira, após prestar depoimento e mostrar o local onde eles tinham deixado o corpo do taxista, foi detido na cidade de Iviema, de onde foi conduzido por policiais do SIG para a delegacia de Naviraí, onde se juntou aos outros dois acusados. Os três confessaram o crime e disseram que queriam levar o carro do taxista para a cidade de Itaquiraí, onde iriam vendê-lo. Eles disseram que, após render o taxista, levaram até em meio a um canavial localizado a cerca de 6 quilômetros de Naviraí, em uma estrada vicinal, conhecida como Estrada da Balsinha, onde o espancaram com chutes e socos até a morte. Fernando e os dois menores já possuem várias passagens pela polícia, entre eles um roubo, ano passado, de um hotel localizado na Avenida Dourados, no centro da cidade, quando espancaram violentamente uma senhora de 71 anos, proprietária do local. A morte do taxista chocou a população de Naviraí e, na tarde desta sexta-feira, mototaxistas, taxistas, familiares e amigos fizeram uma manifestação com uma carreata pelas principais ruas da cidade pedindo justiça. O Na TV News desta segunda-feira termina aqui. Você assistiu na edição de hoje. Novo prefeito é empossado em Naviraí. Vereador eleito presidente agradece apoio dos colegas da casa. Comandante destacou campanha de Natal e projeto Amigo do Bombeiro no município.
técnico do SEM falou sobre o amistoso realizado no Virotão. Diretores do SEM falaram sobre a equipe para 2013. E no bloco policial você conferiu. PM prende jovem em flagrante com televisão roubada. Polícia Civil prende trio acusado de matar taxista. Você assiste a reprise desse jornal em horários alternados. Voltaremos na quarta-feira, às 18h30, com mais uma edição inédita. Até lá! Central do Assinante TV Mais, 0800-644-6611. TV Mais, a TV onde você se vê.